É, rapaziada, Pim Pimenta aqui na área e hoje eu vim mostrar o More Legends pra vocês. Pim, o que é o More Legends? Então, rapaziada, o More Legends é um site voltado pro LoL que vai te ajudar a evoluir e, consequentemente, subir de elo. O site, ele é dividido em várias etapas. Tem a parte de campeões, que você consegue ver runa, matchup, pesquisar sobre o campeão, runa, etc, etc. Você tem algumas missõezinhas que o site te dá, que vai te devolver em ponto, e você também tem copas semanais que vai te devolver em ponto. Porra, Pim, mas pra que serve isso? Mano, com esses pontos, vocês conseguem liberar vídeos, análises de partida e muitas outras coisas que vão ajudar vocês a melhorar e subir de elo. O site tem toda uma infraestrutura que vai te ajudar a evoluir. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês gostem e acessem. O link tá na descrição. E é isso, bora pro vídeo. Valeu! Ana, rapaziada, divulguem a live no grupo do Zap, no grupo do Face, no grupo da família. Bora, família! Deitarone na jungle! Seu transo? Não. Jogo LOL. Fica aqui, mano. Vem aqui, seu infeliz! O cara come sucrilhos e vem jogar LOL. Não vou nem... Aí, rapaziada, aula de jungle, hein? Onde o Nox startou? O bot tá ali. Ele startou no red. Como eu sei, eu sou experimenta. Mano, o foda é que, tipo, eles não guardaram nada pra mim. Aí eu vou passar aqui, o cara vai me invadir porque ele vai ver. Porque o bot deles vai ajudar a me tracar. Eu acho isso uma merda, velho. Aí, o Nox se fudeu, mano. Perdeu o Blue e os dois Arunga. Eita, ele aqui. É ruim, hein, Nock. Perdeu os dois caranga, matei o mid e peguei o blue dele. GG's! Mano, ela gastou ignite. Mano, esse cara é bem ruim. Será que eu consigo dar um salve no bot? Mano, se eu encostar na Zaya, eu dou muito dano. Quê? Como eu morri? O E dá dano quando estoura, será? Boa. Worth demais. Olha aí o que ela perdeu, rapaziada, nessa play. E outra, foi 3x1. O que eu fico bolado, mano, é que só o bobo se fudeu, né, velho? Mas tá tudo bem. Mano, esse óculos tá me deixando cego, velho. Não tô vendo nada na minha tela. Que fuder. Biribiri, porra. Biribiribiri. Conteúdo esse, hein? Conteúdozada. Vou pra YouTube amanhã no almoço. Calma aí. O editor é bom, mas não é robô. Velho. Ah, demora um tempinho, né, mano? Mano, cadê o... Ah, tá. Joguei errado, tinha que ter dado faca aqui, mano. Boa, porra. Pimpi, por que tá aprisionando o Tiamat de First Item em vez de Draktar? Ah, eu não vou falar, mano. Não vou falar, porque senão eu seria um streamer muito legal. Tô dando a fórmula secreta para o sucesso. Não, eu vou falar, mano, porque... Early game, os caras não tem armor. E além dos caras não ter armor e a Tiamat, a Hydra me dá um dano muito grande, aumenta muito meu clear wave.
Eita. Ah, GG, mano. Ó, na moral, o pimpimenta raiz é quente, hein, mano. Eu não sabia que o pimpimenta raiz era tão bom de chaco assim. Sem querer me glorificar, tá ligado? Mas isso que vocês estão vendo agora é o pimpimenta falando pro pimpimenta raiz, mano. Bad game, kiwi com diamante MD10. Cabelinho tá aí, fala caminho. É. Como jogar de chaco contra uma comp full tank? Controlando o objetivo. Se tiver muito tanque, mano, faz um cutelozão, mano. Cutelo melhor que penetração. Ah, não é, Wallace, a brisa, mano. É que se tá full tanque lá, velho, você vai precisar de um cutelo que vai, tipo, plau, vai te dar CDR e vai te dar vida, mano. Contra tanque é bom fazer cutelo. Qual é, família? Tem tarone na área. Tomar invade de Olaf é óbvio. Nossa, que pecado. Ah, é o Shrimp esse cara, velho. Hey Shrimp, Bilibili. Nunca perdi de chaco contra o Shrimp, meus mano. Então matar o Draven, mano. Foda que eu não tenho Ghost. Nossa, que isso, Shrimp. Mano, é esse coreano jogando, velho. Nossa, que jogo merda, velho. Perdi toda a minha jungle topside. Tá difícil jogar sem pressão no top, no bot e o mid não me ajuda, não. Lá, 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 lá. E aí, perdi minha jungle? Ah, perdi, velho. É isso, rapaziada. O cara vai tomar um dive ali e morrer. E não vai ser eu que vou lá, mano. Porque eu não seguro um Olaf e uma Irelia. O dia em que o Shrimp descobriu porque o Birimenta é o Birimenta. Chupa, Shrimp! Aqui é Mentabiri, meu brother. Banichaco aí, caralho. Pay, plau. Pay, pay, plau. Plau, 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 play. Play. Plau, plau, play. Play, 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 plau. Prau, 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 prau. O Shrimp tá pra trás do Pimp. Vai, chat, Shrimp freguês. Birimenta raiz nunca perdeu pra Shrimp na jungle. Ah, nem fudendo, mano. Chupa, Shrimp! Chupa, Shrimp! Chupa, Shrimp! Shrimp, chuta aí. Já tem mais. Ah, respeita, meu mano. Respeita. Aqui, pimpimenta, chaco é tradição, meus mano. Essa foi para todos os monochacos do servidor. E já manda um salve pro YouTube, Shrimp! É Jungle Del Mengone. Foi the base. Poucas ideias, poucas ideias. Ah, rapaziada. Jogo é jogo, treino é treino. Biri é biri e menta é menta. Queima. Pô, sério que ela ficou viva? Mano, o cara saiu no pelo, velho. Bobo, era óbvio. Ah, Shrimp. Didi, Shrimp! Respect the Pimp, my bro!